Ora bem, pessoal, cá estamos de volta para mais um The Walking Dead Survival Instant. Agora já estou aqui em Fontana. Vou meter a faquinha na mão. Temos aqui uns zombizitos para aniquilar. Parece muito boa ideia, mas siga lá então. A impressão que vou ser atacado a qualquer momento por outro zombie, mas não. Foi Android. Isto vem de pé. E agora? Nighty Night. Agora não há muitas opções para mim. Está aqui o quê? Flares. Liga a lanterna. Estas musicazinhas. E vem um. Ele estica os braços e leva um selo. Ora, balas para a nossa caçadeira. Aqui mais algum não? Não, está limpo. Está trancada esta porta. Vamos pela porta de trás. Já. Esta porta trancada também. Vamos então para aqui. Oh, pá, assustaste-me! Apesar de estar mais ou menos à espera. Estamos a limpá-los todos com uma pinta doida. Oi? Oi, oi, oi. Antes de seguirmos para ali, vamos ver o que é que se pode arranjar para aqui. Nada, nada. Porta trancada. Isto não convém deixarmos muita coisa para trás. Porque senão depois podemos ter que voltar. Este meu amigo levantou-se. Espero que ele venha ter que. Na capuchinho! Oi, oi, oi! Toma! Exatamente como eu estava à espera. Fosse mais que um. Está ali um ao fundo. Está aqui mais outro. Anda cá! Isso! Mesmo nos dentes. Está aqui um a comer. Faz pouco barulho e morre. A gente está apanhado despercebido. Já foi também. Ali estão uns quantos. Vamos buscar a ver se aqui há alguma coisa. Está aqui alguém a jantar. Isto é um bocado difícil fazer este golpe, tendo em conta que agarrar no botão do scroll do HUD. Yeah, não sou muito bom nisso. Acabo sempre por. Ora, está ali mais um zombie. O que é que há aqui? Posso para o multibanco? É pá, porra! Deixa-me levar nada. Vamos então agora sim subir cá para cima. Vamos ver o que é que se passa aqui em cima. Os zombies não sobem escadas. Temos uma caramela aqui. Oh filha, estás boa? My name's Sarah. Tá Sarah, estás boa, pá? I was cutting hair when they first came. Fought my way out of the salon. Scissors, if you can believe it. E pronto. Ela era. O grupo dela morreu. Agora está sozinha. Ela diz para lhe dar comida para vir comigo. Eu dava de comida sim senhora. Mas pronto.
Toma lá vida, pode ser, filha. Vai buscar qualquer coisita e já vais, com muita sorte. You couldn't spare any food, could you? Não tenho, filha. Deixei no carro. Oh, que caralho. Mulheres são chatas como uma petaça. Siga para bingo. Olha, vejo aqui 3. Parece-me aceitável. Desligar aqui a lanterna. Deste lado. Não vejo nenhum. Isto não é uma boa ideia, mas vamos então. Fechar esta porta. Olha a comida. Pronto. Já tenho comida para te dar, filha. Opa! Que o Ivo é um espetáculo. É um queridinho. Toma lá. Comidinha. Só porque és uma gaja. Então vem lá, vá. Not bad. I've been scavenging for days to find something to eat. Then they showed up again. Vá lá, I've been scavenging for days to find something to eat. Then they showed up again. vens o quê? I've been scavenging for days to Lá find está something to eat. ela, pá, sempre Then they showed up repetir-se. again. Pá. Vamos lá entrar aqui neste apartamento. Ora, cá está um. Anda cá o pai. Toma! Não, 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 não! Pistola que não! Vamos já aqui este. Está aqui a Nora. Acaba de lhe dar um selo e o gajo deu-me outro. Oi, oi! Eram dois? Vamos beber uma bebida porque já estou assim meia nora. Deixa eu guardar o resto para mais tarde. Lá em baixo continua a minha zona. Este já se levantou. Foste rápido. Aqui é o WC, para quem não conhece. Vamos então. Isto tem de se abrir. Isto aqui tem de se abrir, meus amigos. Vamos abrir aqui a parte da menina. Vê o que é que ela nos diz agora. You couldn't spare any food, could you? Outra vez, chavala. Toma lá a comida, pá. Que é de comida? Isto é comida boa. You couldn't spare any food, olha aqui, could comida. You? I've been scavenging for days to find something to eat. Oh, filha, não queres comer isto? Nem por cima é esquisita. Bem. Ela quer mesmo que eu me meta a morrer. Mas pronto, vá. Dar a volta. Cá vai o Daryl todo contente. Estão aqui dois zombies. Vou tentar apanhar, pelo menos apanhar um. Três zombies. Ora bem. Venha ao próximo. Oi. Mesmo no meio da testa. Aqui estão mais 3. Está aqui mais um. Toma. Isto é gasolina, dá sempre jeito.
Bem, parece que estava aqui ver aqui mais um. Está limpo. Está limpo, malta. Vamos lá. Tentar chamar este. Aos poucos e poucos a gente vai lá. E pronto. Estou a ver aqui mais dois, três. Vou tentar chamar um. Muito bem, venha ele. Está aqui mais um. Foi. Parece que está tudo limpo. Não, está aqui mais um. Estava perdido. Mais uma trancada. Ora, ele não nos dá muitas hipóteses. Vim para aqui, mas ele não nos dá muitas hipóteses. Portas trancadas, vamos ver ali. Sexta porta trancada. Não abre. Ora bem. Vai ser difícil. E os zombies já estão a fazer respawn. Continuamos aqui a nossa busca por comida. Estou a ver que não vai ser muito fácil arranjar comida para a menina. Nada aqui. Acho melhor eu começar a pensar em voltar para trás. Esta porta também está trancada. Trancada também. Vamos andar aqui para trás. E veio um pelo lampeiro. Ali está a minha carrinha. It's far enough. Pois, já não nos deixei para ali. Ui! E vem eles. Primeiro. Segundo. E o terceiro. Buia, diz ele. Ora, equipe. That's better. Feel better already. Ora bem, vamos ver aqui, aqui está fechado. Isto vai ser difícil, filha. Eu acho que vou deixar aqui. Deixar aqui, minha vida não é isto. Eu vou seguir para bingo. Amiga, temos pena? Deixa eu ver aqui o inventário. Não, não temos mesmo comida para ti, filha. Não temos mesmo comida para ti. Ora. Ele apanhou o comercial MRE.
No. Let's proceed with the map. Advance. Malandro. Highways. Be afraid of the terror by night. Vamos para a estrada. Enough of that shit. E vamos então pela autoestrada. Ele diz-nos aqui que a hipótese de o carro se ir abaixo ou avariar, se avariar, é grande, e que a hipótese de apanharmos suplementos é baixa. Ainda está meio-dia, a caminho de Fontana. Chegámos à Fontana via autoestrada. Eu vou mandar aqui o caramelo apanhar gasosa. Vais apanhar gasosa, não te importas. E eu vou... O quê? MRS. Drink, flares, temos dois. Transferir para ali. Rifle ammo. Gasosa. Ah, estamos cheios de gasosa. Então não. Então vou mandá-lo fazer outra coisa. Bora. Pois ele passa logo o chat. Deixa eu ver se eu consigo passar um... Nem pensar. Ora, vamos entrar. Antes de entrar, vamos mandar o caramelo apanhar comida, mas é. Não, vais de martelinho que vais bem. Find food. Não, ele está todo lixado. Coitado. Podes ficar no carro. Não, vais apanhar comida e mais nada. Pá, mas não. Pronto, está bem, vá. Armas. Back, a ver se ele sobrevive. Find Merle. Ele manda-nos encontrar nosso irmão. O Merle. Oi? He's just a little quieter. Parece que precisa de alguma coisa. Mesmo na testa. Ora, o que é aqui? Nada. Nada. Estes carros são um bocadinho estreitos. Está aqui mais um. Vamos de Finex. Já vejo ali a gasolina. Estou a ouvir alguém a disparar. E um alarme de um carro. Esta porta está fechada. Aqui também não há nada. Vamos ter que passar para os zombies. Vamos para estes dois primeiro. Vem mais um. Foi por pouco. Foi por pouco, mesmo no olho. Está difícil. Mas vamos lá tentar matar este. Ah! Eram três, afinal. Tá boa, tá boa.
fazer o loading então, esperar um pouco mais. Vamos então. Ele manda-nos ir para a esquadra da polícia. He's just a little quieter. Ora, deixa eu ver se por acaso aqui nos controls. Não, ele não tem hipótese de mudar a tecla. Acabará de acertar-me. Ora, foi assim um bocadinho. A Rambo. What is it this time? Deixa eu ligar a lanterna. Ora, estamos a meio de vida. Vem ele, céu na testa. Vou deixá-lo estar, a ver se consigo apanhar esta gasolina. Seguindo. Where are you, Merle? E vem eles. Mesmo feio. Ouve lá, balhote. Mas mesmo feinho. Estou quase morto, mas vamos tentar então. E vem a correr. Bem, eu penso que estou na esquadra da polícia. Fechar a portinha. Que é os WCs. Está cá ninguém no WC. Isto aqui está tudo morto. Mas tentar passar. Hey, a little help over here? Just hold on. Get you out of here. Hang tight, okay? Está agreste, filha. Pois é, não deu. Está muito difícil. This place is lousy with haters. Something's got them bowed up. He's just a little quieter. Pronto. E pronto, estes já estão limpos. Vamos gozar com estes. O que queres, pá? O que é que queres, pá? Na gapa! Cá és homem! Ainda nos preta cá em cima?
Ele também não deixa. Pois. Ele não deixa. Mas então. E vem um. São mesmo feios. Internazita. Where are you, Merle? Cabrão, acertou-me. Vem cá, puta. Toma. Fechadinho. Quando não vi ninguém por trás. Vamos a este. Parece-me mover outro. A grunhir. Aqui não se abre nada. Ali está uma porta aberta já. Tranquilo, tranquilo. Tinha visto aqui nada, nada. Ora, o que é isto? Nada aqui, daqui está tudo. Caixa de giro. Está aqui mais um. Opa! Até ficou a balançar os pés. Só por causa dessa? Até vou abrir a porta, bacana. Vá, vem cá. A ti não dá? Not getting in there. Toma. Ora bem. Estava escondido, malandreco. Estes malandrecos, pá. Pronto, agora como que eu vou fazer isto? O que temos aqui? Tudo bem, amigo. Tudo bem. Minha única hipótese? Save the woman trapped in the kitchen. Oh, bebê!
Bebê, tá tudo? Exato. Tu. Morto ou vivo? Thanks. From both of us. You bit? Gunshot. Some crazy asshole is sniping at us. And car alarms. Um gajo snipou o amigo dela. You two? Got a whole team out there. I did. Ela diz que tem uma equipa lá fora. There's survivor camps? Yeah. The military supplies some of them with weapons, meds. There's a big one at Cherokee Hill Sawmill. We were doing pretty well until that ela diz que há campos sobreviventes. E está a dizer que há um psicopata de um sniper que apareceu. I need to get my people together. One of my runners, Mia, is holed up in the theater across the street. Help her out and I'll make it worth your while. Trade you one of those. Ela diz para irmos lá ajudar uma amiga dela que nos troca por aquela mochila cheia de coisinhas boas. Não dá para saltar, dá para fazer assim, sim. Fechar a portinha dela. Esperar que eles venham. Ui, quase que me ficava. Pelos vistos, há duas portas. Só tinha visto uma. Aqui não se passa nada. Eles andam para aqui. Liga a lanterna. Tentar andar muita cana. Epá, está agreste aqui. Está a ser uma coisa agreste. Isso é uma coisa que eu não estou a corteira. Ora bem. Tenho uma família inteira de zombies em cima de mim. Acho que vou com os porcos. E está eu. Não estou bem a ver como é que consigo fugir dali. O que é que ela tem aqui para nós? Nada. Está escuro demais, vamos ligar a lanterna. Ok, não devia ter ligado. Já vem dois pinguins. Ora, venham eles. Oh filho, dá cá um abraço, pá. Dá cá um abraço ao pai. Bem, eu vou mesmo correr. E vamos. E vamos nós. Isto é loucura. Vamos para a esquadra da polícia. Já estou a transpirar. Não me dá fechada. Está mesmo. Siga-me a bingo. Pois é. Acho que estou num... meti num 31.
Sejam meus homens burros, graças a Deus. Merle! Está difícil, pessoal. Estou para aqui a matar os gajos no escuro. Acho que já fui novamente. Eu levo uns quantos comigo. Ora bem, para ali não é. Deu-me a impressão que não era para ali. Vamos de Finex. Xiça. Já aí vêm eles. Dixon! Hey, Merle! Ora. Está aqui mais um. Estou-me a safar bem agora, penso eu. Vamos fechar umas portinhas, mas é. Que é para ser mais difícil deles me apanharem. Merle, oh man, you crazy son of a bitch. Where did you get off to from here? Será que o Merle está no telhado? My brother, the asshole psycho shooter. Só podia. Lá está o Merle nas suas, fazendo as suas. Me, Merle. What's lower than impersonating a man's long-lost baby brother? You're just trying to gain false entry. That's what you're doing. Damn it, Merle. I'm just gonna leave you here. Keep your pants on, sweetheart. I locked this place down pretty good. Cá está o Merle, nosso irmão. Them people locked me up for days in the dark with all them abominations. But looky who's just a little bit too smart for them. Bro, you're stir-fried from the sun and the booze and whatever else you've been into. I do feel a little warm now that you mention it. I sprang myself, see? Established my little sniper's nest right here. Cantinho do sniper dele. And then I commenced to send them soldiers a packing. I rang the alarms, calling in the abomination. Man, those aren't soldiers down there. Just some scavengers trying to help people out. They don't even know who you are. They're in uniform, ain't they? And they came to take me back to the hole. I'm not going anywhere but Jake's, and that's where you're gonna take me. Come on. Let's go, you ape. Guess I gotta lug your thick ass back across town. Man, you must be running over 106. My chair! Yeah, it'll be here when you come back. E pronto, vamos levar o Merle com a gente. Cá está. Temos o nosso irmão, mais velho. E estamos a ir para a cidade que é Cleburne. Ora, highway, back to roads. Vamos mesmo da autoestrada. E pronto, foi o vídeo possível de hoje. Espero que tenham gostado. Metam um gostezinho no vídeo. Subscrevam o canal. E no próximo episódio trago-vos mais Walking Dead Survival Instance. E vamos então ficar com o resto do loading. Tchau aí, pessoal. Até à próxima.